Fala aí, pessoal, boa noite ou bom dia, não sei o horário que vocês vão estar vendo esse vídeo. Isso aqui é um pouco do meu serviço, entendeu? Instalação básicazinha, totalmente com bastante carinho, acabamento excelente. Não terminei ainda, entendeu? Vou fazer outro vídeo também com ela pronta, tá em fase de acabamento. Mas devido ao horário, tô só fazendo esse videozinho para vocês e depois eu mostro o som tocando, entendeu? É meu humilde serviço. Quem precisar, sou de Duque de Caxias, Rio de Janeiro, Vila São Luís. Chicotezinho ainda não está pronto, vou mostrar ele pronto, entendeu?